chega com um hype muito grande. O cara que venceu o Poatan, a última rivalidade do Poatan, né? Então, tem esse aspecto também. Ele já vinha falando na internet sobre o Poatan, criando essa possibilidade, tentando ali trilhar um caminho meio que Poatan-Adesanya, então. Semana passada aí, todo mundo aguardando, Vakhtov, o único, o último cara a vencer o Poatan, será que vai conseguir entrar? Quem diria, né? Quem, o Dana perguntou para quem se ele merecia, para o próprio Poatan, né, cara, que lutou com ele. Mas antes de falar sobre isso, o que, que você achou do Vakhtov? Cara, vamos lá. É uma... Começamos bem, hein? Começamos um assunto bem interessante, que foi a apresentação do Vakhtov. Primeiramente, ficou claro que ele estava nervoso. Ponto um. E eu acho super normal, ele estava tenso, porque para qualquer lutador que participe do Contender Series, já é uma pressão tá ali de frente a frente com o Dana White, o Hunter também muitas vezes fica ali, além dos dois matchmakers. Já é uma pressão, né? A gente sabe disso, o Apex é pequeno, já cria aquela expectativa. Isso, ok. Um outro ponto, ele chega com um hype muito grande. O cara que venceu o Poatan, a última rivalidade do Poatan, né? Então tem esse aspecto também. Ele já vinha falando na internet sobre o Poatan, criando essa possibilidade, tentando ali trilhar um caminho meio que Poatan-Adesanya, então, né? Então, obviamente que o nervosismo faz parte do processo e ele ficou claramente, você via como ele a entrada dele, como ele se posicionando, que ele estava tenso, ele não estava solto. Ainda mais que eu assisti algumas lutas do Vakhtov do kickbox, como ele é meio relaxadão, ele é um cara focado, mas ele é mais relaxado. Enfim, ele estava num ambiente ainda desconfortável para ele, né? O octógono ainda é um ambiente desconfortável para ele. Ele não tem ainda o conforto, obviamente, que ele tinha no ringue, no quadrilátero. Dito isso, o adversário dele veio pro tudo ou nada. Veio para cima com tudo. E ele tomou um susto com isso. A falta de respeito, entre aspas, do adversário. Não respeitou, foi para cima, que nem um louco, né, trocando com ele, que é a característica desse cara que lutou com ele. É um nocauteador, um cara que geralmente vence as lutas no primeiro round. Então, o cara veio para cima que nem um atropelador, um caminhão. E ele tomou um susto com aquilo. Então, o que acontece? Ele tentou travar o cara um pouco, até mesmo, na minha opinião, tá? Eu vi ali a análise que eu faço. Ele segurou um pouco na grade, mas para respirar, tentar abaixar a adrenalina dele e do cara. Quando ele sentiu que o cara perdeu um pouco de força, e aí ele veio para a proposta dele, que era a trocação, e acabou nocauteando. Então, na minha opinião, ele ficou um pouco assustado, porque ele já entrou pressionado, ele estava nervoso, e depois isso se confirmou a cara dele, o semblante dele, quando o Dana o contratou, você viu a cara dele de... entendeu? De felicidade, entendeu? Tanto que depois ele se encontrou nos bastidores com o Alex, bateram um papo ali, foi um papo interessante em três idiomas, né? Foi português, inglês, russo. Foi um papo ali trilingue, interessante. E você via que ele estava muito aliviado por ter conseguido. E eu acho que isso interferiu na performance dele. Teve uma hora que ele tentou derrubar, caiu por baixo. Só que o cara não tem jogo por baixo, foi querer bater nele, deu espaço, levantou de novo. Ele cometeu alguns erros, cara, super normal, na minha opinião, tá? É um kickboxer por excelência, tá colocando os elementos do MMA agora, pouco tempo. O Alex também é um cara que foi colocando os elementos do MMA, é que cada hora que o Alex crescia, que o Alex evolui, né, luta após luta, o Alex fica mais difícil de lutar, o Alex fica mais sólido, o Alex fica mais empoderado, ele fica com mais confiança, é um processo natural. Aí minha pergunta, tá, vocês aí que vão me responder, será
que o Dana White vai ter o carinho de colocar strikers contra ele? Essa que é a minha pergunta. Vai ter, vamos ver como é que o Dana White, né, o Dana, o Mick, como é que eles vão entender a trajetória dele. Se eles vão colocar logo alguns testes difíceis ou se vão colocar strikers que proponham trocação com ele para que ele mostre o que realmente ele tem, que é um kickboxer. Só que não pode esperar dele, aí só para fechar aqui meu raciocínio, um Alex Poatan. O Poatan tem um estilo diferente dele. O Poatan é um cara mais agressivo, é um cara mais letal. O Vadikov é um cara mais técnico, é um cara mais... contra-golpeador, né? Contra-golpeador, tem as defesas muito bem feitas, ele vai cortando o ângulo, vai te encurralando, ele vai ter que aprender a cortar ângulo, ele vai ter que aprender a encurralar no octógono, que ele faz muito bem isso no ringue. Então, é algo... Esse cara tem construção ainda como lutador de MMA. Eu não posso falar que ele é um lutador de MMA, que eu estaria cometendo um grande erro, entendeu? Ele ainda é um kickboxer que migrou pro MMA e está em construção. Como o Alex foi lá no final. No início, perdão. Como o Alex foi no início. Só que hoje, o Alex Poatan, ele vem cada vez mais evoluindo, treinando, buscando com novos conhecimentos. O fato do Glover o apadrinhar o ajudou muito, porque o Glover é um cara que tem um ótimo jiu-jitsu, é um cara que já viveu muita coisa no MMA, já lutou de pesado, já lutou de meio pesado, já lutou no Brasil, já lutou em tudo que lugar do mundo. Então isso traz uma bagagem muito importante de troca de conhecimento. Então o Poatan tem ali toda uma estrutura ao redor dele, além dele ser um cara que busca conhecimento, que botaram ele no nível acima da média. O Poatan hoje, na minha humilde opinião, é a maior estrela da organização, juntamente com o John Jones, tá? Eles, para mim, são as maiores estrelas da organização. O resto vem ali em degraus abaixo dos dois, tá? Hoje, na minha opinião. O que acontece? Para ele, ele vai ter uma longa caminhada. Eu acho que dificilmente, mas não é possível, eles irão se encontrar no futuro. Tá, eu acho muito pouco provável que ele se encontre no futuro. Pode ser que aconteça. Se ele chegar nocauteando geral, matando todo mundo, derrubando todo mundo, aí os próprios fãs vão fazer essa luta acontecer. Né? Quem vai fazer essa luta acontecer somos nós, fãs, perturbando ali, criando a expectativa em cima desse confronto. Isto é, se ele entregar, deliver, fazer o que o Poatan fez, nocauteou geral. Se ele fizer isso, pode ser o caminho dele seja mais curto para se aproximar um dia do Alex. Mas, por enquanto, está lá longe, numa coisa no futuro distante e pouco provável. Ainda mais que eu acho que o Poatan deverá, no ano 2025, migrar para o peso pesado. Eu acho que ele deve migrar para o peso pesado. E com as características dele, com possível sucesso. Então, eu acho mais além, cara, aí já é um chutômetro meu, tá? Depois dessa saga no peso pesado, eu não acho que ele vai pro boxe. Eu acho ainda que ele vai pro boxe, por intermédio do UFC, agora o UFC, a TKO, vai investir no boxe também. Então, eu acho que o Poatan ainda tem essa nova carreira pela frente num futuro breve. Mas, por enquanto, eu acho que em 2025, o Poatan vai lutar na categoria peso pesado, o que deixa mais longe essa aproximação com o Vadikov. Mas, de qualquer forma, ele tem que vencer. Ele tem que vencer. O russo tem que ir lá e não é vencer, não, Alonso. É nocautear geral. Nocautear geral. O Wesley está falando aqui, o próprio Poatan deixou claro nessa conversa que você mencionou anteriormente, ele falou que está no nível acima e provavelmente eles não vão se enfrentar. Achei muito legal a postura do Poatan. Primeiro, de ter, né, cara, de ter tido a generosidade ali, a empatia de ver, né, um colega de trabalho ali que está no calcanhar dele. Só ele teria a perder, porque é um cara, mais um que vai ficar falando mal dele ali, falando mal, assim, no sentido de pedir lutas, né? Ele teve a generosidade, né, cara, e o bom caratismo de ir lá e, pô, Dana. O Dana não queria, o Dana inicialmente não gostou, e o Poatan, que parece que
que deu a pilha e convenceu. Isso foi bacana. Eu agora, acho... só complementando o que você falou, Carlão, dentro da questão do timing, né, cara? Que o Poatan, a gente tem que lembrar que, com relação ao Adesanya, existia um senso de urgência do UFC de olhar em volta e o cara ter varrido a categoria. E, cara, a gente precisa de alguma emoção aqui, porque não tem mais emoção. O Adesanya atropelou todo mundo. E esse cara tem o perfil para entregar uma grande luta e ser perigoso pro Poatan, como foi no kickboxing, né? A gente tem um quadro um pouco diferente hoje com relação ao Poatan, né? Que é o seguinte, o Poatan hoje é um ativo da empresa, onde a empresa não tem urgência nenhuma, muito pelo contrário. A empresa, reconhecendo o valor do Poatan, até dificulta os Ankalaevs da vida que podem dar uma luta amarrada e tirar o brilho dele. Ó, meu irmão, toma mais um Rakit aqui antes de pegar a nossa estrela, entendeu? Eu acho que pro Vakhtov, que não tem o Joinha como manager, que não tem o Glover como um treinador te fazendo entender o grappling, cara, eu acho que a distância é muito maior. E se você parar para pensar, o Poatan, para chegar na Adesanya, ele fez, foram o quê? Três lutas, né? Três ou quatro lutas com a necessidade do UFC. Hoje o UFC não tem necessidade nenhuma de pegar alguém para o Poatan, muito pelo contrário. O Poatan tem três possibilidades. O Poatan pode fazer eles felizes descendo para o médio, pode fazer eles felizes defendendo no meio pesado e mais ainda subindo para o pesado e sendo o maior de todos os tempos se vencer todo mundo que ele jogarem na frente dele. Então, cara, eu acho que o caso do Vakhtov é ainda mais difícil. Mais complicado. Não é possível. Não é possível. A gente está falando de game, de business. Não é possível. Vai depender de alguns fatores acontecerem. Principalmente o Vakhtov nocautear todo mundo. E a boa vontade da organização de colocar os lutadores certos para lutar com ele. Striker. Que propõe a luta em pé. Se pegar um cara que fica agarrando ele, derrubando ele, vai acabar ganhando ele ali nas quedas, e porque ele ainda está em construção, gente. É simples assim. Então, acho que tem que ter um pouco de paciência. Vamos entender o Vakhtov. A gente não entendeu ele ainda. Quando ele estrear, a gente vai entender quem ele é realmente dentro da organização.